quem é? Não, quem é? Não, pai. Hoje é assim. Pode o papai tá de máscara. Pode chorar, filho. Abraça o papai. Ele tá melhorando, tá mais gordinho. Você viu? Ele tá melhorando, amor. Ele não tá com mais pontos, não? É, não, amor. Tá melhor. Surpresa! É surpresa! Surpresa! Pai, eu não fico com todo dia com você, pai, você pode ser lindo.